Gente, está nem daí, meu irmão. Apenas ia para baixo, né? Não estraga nada. Ele faz uma cozinhada no chão. O homem é, nesta vida de todos, infelizmente, é aqui que as pessoas querem. Não é só nessa vida, seu Zé. Não, mas nesta é pior. Não é só nesta. Nesta é pior. É pior, mas é em tudo, é em todo o resto. Já houve pessoas que viram no Tecanal que queriam comprar a ganadoria ao Zé Mendes. Tá, e nunca falei com ele sequer sobre a vida que queria comprar lá. Não, ele disse que diziam. Mas disse que diziam. Mas isto nunca falou com ele acerca disso. Mas ele não disse que falou, que esse senhor, que o Zé Manuel falou com ele. Ele disse que diziam que ele queria comprar uma mentira dita muitas vezes passa a ser verdade. É verdade, é verdade. É verdade. É igual. Agora é que ele deu. Este homem está a preparar a coisa dela. Vamos sempre de algum todo que eu gosto, por isso que eu posso comprar, sei que é. A gente pode fazer negócio. Claro. Agora, eu nunca falei com ele em comprar a ganadaria, nem nunca disse ninguém queria comprar. Eu sempre ouvi dizer, falar que a gente se entende. Ele também diz que não quer vender. Este homem está a preparar uma coisa. Não é bem assim. Ele estragar a coisa. Ele diz que não quer vender, mas que os teus estão todos à venda. Não, foi, disse as duas conversas. Mas ele também disse que a mim se for ouvir, que não vem. Ele só está perto. Oi, isto está é como uma ruba na Morunha. Isto é como uma ruba na Morunha que na site Sporting e diz que não apanha nenhum avião. Mas se bater, a gente está de conversar. Isto é tudo muito relativo. Aliás, ele já apanhou um avião. Uma vez ele disse que não apanha mais. Já apanhou um avião. Mas é uma coisa, quando falam na gente, é sinal que temos vindo. É bem bom. Já viste que sorte tu tiveste a sair dali e me deu direito a ter. Ele veio cá também. A saída está a sair. Eu a que chamei. Não é, eu chamei, mas estava aqui um imã, não é? Você apanhou aqui um grupo de 5 estrelas. O senhor pode gravar aí, que eu contei com o senhor, que era muito amigo com o meu pai. O pai dele foi um homem muito amigo, um homem era trabalhador, um homem sério. Não é fácil de apanhar com o tio Boleto. Não é, não. Bebemos muita bola de vinho cheio juntos. Muita bola. E trabalhámos e fizemos negócios e era um homem muito sério. Em primeiro lugar, eram sérios e honestos, que é o que há pouco agora. E vindo onde é que eu venho? Eu vim do Alentejo, propósito desta corrida hoje. É bem bom. Isto é. Estamos a calhar o seu barco. O avião está cheio. Está cheio. Já comprava a cara. Não é de barco. Convém a correr um bocadinho depressa quando o doutor andar atrás de si. No Alentejo. Dizem que vocês andam muito devagar, não é? Eu vou ver se não corro muito. Ah, depois do risco. Isso também é. Também é. Este amigo, viemos de propósito a esta corrida. Com gosto, viemos passar aqui 4 dias. No avião não vinha a ganadaria JM? Não, no avião. Ainda não. Ainda não. Mas vai passar a vida. Não quero ofender ninguém. Viemos aqui à terceira, eu morei cá, casei cá. Muito bom. Tenho uma filha que nasce cá. Então o senhor tem tudo cá. A minha filha nasceu no mesmo dia do filho deste amigo. Ok. As mulheres... Vocês fizeram no mesmo dia os filhos. Essa parte não entra. Cada um foi na sua fábrica. Está bom. Ele tem uma fábrica e eu tenho outra. Eu sei. Pronto, ok. Isto quer dizer que quando um for velho, um já não anda. E cheguei aqui, vi o que não ouvi há 37 anos ou 38, e olhei para ele e disse: este amigo, aquele amigo conheço. Ok. Tem um filho que nasceu no mesmo dia da minha filha. E falar com ele, ele não se lembrava. Mas eu é que me lembrava. Eu já se calhar nem sequer se lembrava que tinha feito o seu filho. Oh, lembrava-se. Não, ele tem treinado muito. Olha, um grande abraço para vocês, uma boa tourada. Está bem, amigo, obrigado. Vocês estão a amar. Oh, José, é a primeira vez que temos uma tourada aqui na Canada dos Malucos ou dos Doidos, não é? É, Canada dos Doidos. É preciso ser meio muito maluco para dar uma tourada aqui, é? É, só gente doida. Eu estou a compreender isso. Senão não se faz as coisas, não é? Não. Para arranjar as coisas, então os pessoas, vão lá o trabalhão que está aí e a despesa. É verdade. A despesa não sei, talvez. Não, talvez o Luís Miguel. É que sabe, não é? É uma coisa barata, não é? Talvez. É. São dois puros e dois corridos, não é? Dois puros e dois corridos. E sei que inicialmente vocês tinham pensado 4 puros, mas a coisa também tem que correr mais ou menos dentro daquilo que a gente pensa que vai correr. Epá, vai ou não vai? No princípio era para ser 4 gajos puros. Mas depois o meu rapaz disse: mas depois não é carreira os gajos puros. A gente vai a 2.
e dos Corruídos. Muito bem. Quais são os Corruídos que vêm aqui? Vem aqui o 29, o outro nasceu o número. Mas sabes o número? Tipo, números é um despacho como o outro também, é a mesma coisa. Esquece-me dos números todos. Mas é um touro já conhecido, não é dessa malta que gosta de touros? É a terceira corda que vai dar. A terceira corda. As pessoas estão a corresponder, tem muita gente aí, não é? Sim, tem muita gente. O arraial todo direitinho, que é mesmo assim. E é curto. É curto também. Só não vê o touro todo pequeno na gueta. É verdade, sim senhor. Está tudo preparado, José? Está tudo preparado. Pronto, olha, muita sorte, está bem, que é o que é preciso. Precisa de sorte. Tanto nas touradas como na nossa vida. É. É verdade. E saúde também, que é o principal, está bem? Pronto, está feito. Me vou arrumar para a minha casa agora.